sou o Mário do Garagem 113. Boa noite, estamos aqui com o Nipão, nosso parceiro do Descartável. Mandar um abraço. Putz, esqueci o nome dos caras. Não pausa não com essa porra aí, não. Depois eu não emendo o vídeo. Pera aí, pessoal. Vamos mandar um abraço pro Nipão, pro Shalom. Mandar um abraço pro nosso amigo que ligou hoje pra gente aqui. Meu Deus, esqueci o nome do cara, velho. Ligou pra gente aqui o nosso... Vai rolando aí. Vai lá. Da Mega Dicas Automotivas. Ligou pra gente aqui, agradeceu aí. É, pediu uma dica aí sobre... Sobre não sei o que, que eu já esqueci, que ele perguntou. Do negócio de motor, de descarbonizar. Então, um abraço pro Mega Dicas. Um abraço pro Nipão, um abraço pro Xalão. Um abraço pro Paulo, pro David e pro Molejão. É, abraço pra todo mundo dessa porra. Então tá bom. Pessoal, os melhores problemas que a gente tem no carro são aqueles que são colocados no carro, né? Esse cliente aqui é um cliente que veio através do canal e através de um amigo. Um amigo indicou ele, ele viu o vídeo no canal, gostou e veio pra cá com a gente aqui. Aí ele falou, ó, meu carro tá cheio de defeito, ruim de pegar de manhã, pega pipocando e blá blá blá. Já foi no mecânico, já fez isso, fez aquilo, blá blá, já fez um monte de coisa, já voltou 4 vezes. Ele me mandou um vídeo que ele gravou xingando o cara de João, de Santo, de tudo quanto era coisa boa. E falou assim, eu não aguento mais. Eu falei, tá bom, deixa aí. Só que o negócio é complicado. Esses problemas causados por esses defeitos colocados, arregaça com a gente. O Nipão tá com a oficina, ele sabe. Esses defeitos colocados, fode com tudo. Fudiam, porque agora nós temos Paraíba. Aqui, ó. Beleza? O carro chegou. Tá? Falei pra ele, existe um procedimento, a gente vai fazer análise. Ele falou que foi feito, foi trocado correia dentada, cabo, vela, limpeza de bico, filtro de ar, filtro de combustível, filtro de óleo, ar-condicionado, higienizado, blá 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 blá. Então tá bom, primeira coisa que a gente fez, aquele padrão C, vemos aqui, ó, colocando o manômetro, certo? Manômetro, 4 bar, tá? Você desliga aí, ó, limpou, vai desligar, ó, vazão boa. 120 de vazão, aí desliga, ó, a pressão não despenca, tá vendo? Pode ligar, irmão. Vamos voltar pra lá? Pronto, lá. Aí, beleza. Segundo passo, uma das coisas que ele fez, falou que foi que trocou a correia dentada. Aí a gente veio aqui, ó, osciloscópio de 2 canais, né? Tá alto aí, vamos pôr pra baixo. Essa porra anda. Por causa disso, já comprei essa merda sem cabo, que eu não aguentava mais. Pega a nossa ferramenta especial. Essa ferramenta aqui, pessoal, quem tá com problema de apoiar tablet, ah, Mari, meu tablet fica meio torto. Você vai e pega da King Tone, ó, a 833070, tá? É uma soquete da King Tone 70mm, tu encaixa de 1,5, beleza? É excelente pra apoiar tablet, porque eu usei essa desgraça uma vez. Depois disso, ela só serve para apoiar tablet, notebook, peso de papel e o que mais você quiser. Menos soltar parafuso com essa desgraça. Soltei uma vez o eixo da Iveco, põe nunca mais. Isso é culpa, sabe de quem, pessoal? Amigo. Quando eu falo que é mecânico, não pode ter amigo? Não pode. O desgraçado compra uma Iveco, ele não quer levar pros outros arrumar porque os caras vão fazer merda. Aí eu tento me virar arrumar uma porra de uma Iveco. Aí eu compro a ferramenta, ele vende a Iveco e comprou uma. Qual que é o carro, entendeu? Sim. É Iveco, né? Não, ele comprou uma... comprou uma outra porra de uma van gigante aí. Isso. E me fodeu. E eu fiquei com essa merda aqui agora, dessa chave do tamanho do mundo. Então, não é bom. Então, vamos lá. Colocou, ó, primário, canal 1 no rotação, canal 2 no fácil, tá? Só que vocês já estão de saco cheio de ver, né? Então, pra mostrar. Aí vai o osciloscópio de 2 canais, que vocês também estão de saco cheio de ver, né? Vamos, primeira coisa, colocar esse trem à amostra para sair com essa ruidaiada daí. Tá? Vamos ajustar esse tempo aqui, vamos pôr 200 milissegundos. Porque eu quero dois rotação, 200, vamos, não, vixe, ficou junto pra caralho. Vamos pôr 100, deixa 100 mesmo. Vamos no canal 1 aqui, ó, vamos pôr 20 volts. Vamos. Vamos no canal 2 aqui, vamos pôr 20 volts. Vamos, beleza. Vamos baixar esse trem aqui. Só... baixar aqui, deixar alinhadinho aqui, ó.
e dá um pausa. Vocês também já estão macaco velho de saber, né? Primeiro dentão, segundo dentão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dentes. Puta caralho, é 14, tá? 17 dentes. O carro tá montado fora de ponto, tá, pessoal? Possíveis falhas do carro aí, montado fora de ponto. Ah, tá. Vamos pôr a lupinha, que é isso aqui que eu queria. Pôr a lupinha, vamos pôr a lupinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, né? Meia folha, meia por 17, meia por 16, 17 dentes, tá? Se é 14 dentes, tem 3 dentes fora, beleza? Aí o Nipão até questionou, quantos dentes será que dá 17 dentes, né? É não, com o quê? Quantos dentes de diferença daria? É, daria lá. Na correr. Então vamos lá, ó. Nós fizemos uma continha aqui, ó. Né? Vamos lá. Pode desligar lá, meu. Pô. Então vamos lá. A circunferência tem 360. A roda fônica tem. Quantos? Bom, 60? 50? 60 menos 2. 58. 58. Tem 60 menos 2, que é a folga, tem 58. Então você vai 360 dividido por 58. Dá 6,2 mais ou menos em graus, né? Aí você pega o número de dentes da correia, que é 120. Quantos dentes que é? 122. 122. É, você pega 720 graus, porque o ciclo completo do motor são duas voltas. Então você pega 720. Dividido por 122, né? 122. 5,9. Então tá bom. Se a gente parar pra pensar, cada dente da correia dá praticamente 6 graus, né? Vai dar mais ou menos 6 graus. A gente tem 3 dentes, vai dar quase 2. Vai dar 1 e 1. 1 e pouco? 1 chorinho. Dá mais ou menos 1,5. Então, vamos pôr esse trem no ponto e vamos ver se nós confere aqui esse negócio. Vira aí, já tá no ponto. Já, aí, eficiência. É eficiência. Aí, ó, vamos ver se nós acerta esse trem aqui. Aí, fica ali, Nipão. Fica entre eu e o Nipão, Pedro. Só ver se você consegue filmar essa porra dessa câmera. Essa câmera do caralho. Vamos ver se nossos cálculos batem, né? Nem, a gente nem sabe. Nós tá arriscando nessa porra aqui. Falei pro Nipão, Nipão, se nós der errado, nós tá fudido. Vai todo mundo condenar a gente. Ó, Pedro, desse jeito você tem que chegar mais. Chega mais pra lá. Tem que entrar aqui, mano. E aí, Nipão? Pera aí, tá no grau. É só a iluminação mesmo aqui. Que é osso, né, mano? É. Puta de um buraco. Desce mais. Só falta acertar a iluminação. Para assim. Dá pra iluminar? Vê aí, aperta. Aí é menos. Não, do outro lado é mais. Aqui? É pra aumentar? É. Aí já tá no máximo. Pera aí, vamos acertar essa porra. Aí. Aí. Fechou. Fechou? É porque, ó. Mostra aqui, aí. Aqui é o dente chanfrado. Isso. E aqui é a referência, ó. Vocês verem aqui, ó. Aqui é a referência da bomba de óleo. E aqui é o dente chanfrado, ó. Ai, cara, tá quente. Quantos dentes dá? Um dente e meio. Quase 17. Entre 16 e 17. Aí, ó. Um dente e meio. Eita, que nós tá mais fudido de rolo nessa porra. Eita, que nós tá mais... Nós tá regaço. Então tá bom, pessoal. Esse vídeo aqui é... Não tem muita informação técnica, né, que nosso canal, mas isso aqui é mais pro cliente ver como que a gente chega no diagnóstico, né? Você vê, vai fazendo teste, fora de ponto, né? O mais importante desse vídeo é o cliente saber qual é o problema principal do carro dele. Já que nós estamos com a mão na massa, vamos meter um secundário aqui. Já pegar um secundário bonito aqui nesse trem, né? Então, cada dente, né? Quanto deu? Deu 6,9, né?
Então cada dente a gente sabe que é 5.9. Então é isso aí mesmo. Dá um dente um pouquinho, né? Cada um dente é 6, né? Vai dar 5.9, vai dar mais ou menos isso aí, 1,5. Foi o que nós conseguimos. Quase 2, né? Dá um pouquinho mais que 2. Aí tá bom, o importante é que a porra funcionou. Aí vamos pegar a secundária aqui, ó. Vamos ver se tem mais baboseira. Uma vez que o cliente vai ver isso aqui, né? Vamos ver se a gente acerta. Se a gente resolve tudo. Todos os problemas aqui. Vou pegar o secundário aqui. Aqui o sinal tá dentro da ponta. Aí ó, aqui ó. Tá aí, pessoal. Cilindro número 1 tá tranquilo, tá vendo? Tem um pouco de ruído aqui, ó. Tá? Tem um pouco de ruído aqui, tá bom? Mas isso aqui é característica do sinal. Não temos encolhimento da centelha. Tempo de carregamento tá bom. Vou pegar outra abertura de arco elétrico. Tá um pouquinho elevado, mas nada de exagero. Ah, tá. Aí, tá vendo? O que tem de errado nessa porra? A gente ensina, mas na correria a gente esquece. O que tá de errado, pessoal? Não tem como inverter o sinal. Não tem como inverter o sinal, inferno. Por que não tem como inverter o sinal? A gente gravando vídeo, celular tocando, a mulher brava, querendo, chamando. Porque a gente não consegue inverter o sinal, pessoal. Ó, por quê? Ó, a importância, ó. Estandarte. Eu tava mexendo no Fit, lembra que eu pus o vídeo do Fit? Aqui, ó, com emissor de árvore de câmbio, inferno. É, DFS, centelha perdida. É, o Marinho é foda, é nada. Correria da porra, a gente sempre esquece esse caralho. Toda vez é isso. Mexe com um monte de carro, né? Se nós fosse mecânico especializado, né, pô? Que só mexesse com um, nós era fodido, né? Mas nós não é tão fodido, não. Nós mexe com um monte. Olha a mulher, mano. É, pensa. Ó. Será que a mulher tá brava? Não para de ligar. Eita, a mulher brava da porra. Vamos lá. Secundário. Ela liga, daqui a pouco ela sobe, filho. Mulher é foda, mano. Cê é louco. Aê, pessoal. Viu que o sinal parou de ficar louco? Sinal esquisito, aí, ó. Beleza, ó. Abertura de arco elétrico, tudo bonitinho. Inverte aí, troca aí. Aqui, ô danadinho. Cadê você, neném? Olha lá, ó. Ah, moleque! Eita, carai! Virou aí, pessoal? Que arco elétrico. Eita, ó. Foi trocado cabo e vela, hein? Temos que verificar esta vela. Vai, muda aí, irmão. Ó, você de novo. É, a vela do segundo cilindro aí deve ter alguma ziriguidum. Vamos pro próximo. Quarto, esse aí? É. Eita! Nome de Jesus tem poder. Parque elétrico um pouco elevado, vamos abrir, né? Um pouco de ruído, né? No secundário, vamos virar uma casa. Tirar uma carguinha. É, abertura de arco elétrico aí bem elevada. Muda aí. Caraca, mas bota elevada nisso, hein? Aí, 3 e 1 tá mais tranquilo, né? Entendeu? Formando uma barriga, né? Perdendo sinal, muda pro 2 aí.
que tá na centelha perdida, né? Opa, fui eu, sem querer. Vou verificar essas velas. Abertura de arco elétrico um pouco elevada, né? Então uma saúde de bobina um pouquinho. Não tá com 100%, mas tá. Pô, muda pro próximo aí. Isso aí, né? Vimos aí que no cilindro 2 e 3, né? 2 e 3 a gente tem uma saúde de bobina um pouquinho zangada. Mas tá aí. Mais importante é isso aí. E detalhe, né? A gente que fez. A gente no começo, quando assim que a gente compra o osciloscópio, pessoal, a gente vai buscar a referência naquilo que a gente mais mexe, né? E a gente pergunta, não, mas não, na linha EA111, pá, qual que é o dente? A coisa que a gente mais escuta, né? No EA111, se estiver fora de ponta, acende a luz da injeção. Ó, um dente meio fora, vem aqui pra mostrar. Ainda eu falei pro Nicão. Ô Nipon, os caras, esse carro acende a luz da injeção. Aí o Nipon ainda falou, já peguei desse que não acende, ó. Código de defeitos, ó. Nenhuma falha detectada, tá? Nenhuma falha detectada. Então você vê, nem sempre é do jeito que todo mundo pensa, né? Você vê, um dente e meio fora, quase dois, luz de injeção apagada, sem erro de memória de avaria, tá? Apesar que já passou em quatro vezes no mesmo mecânico, se ele apagou todas as vezes o código, vai, apaga, chega uma hora que o módulo é capaz até de dar um bug aí e falar, meu, tá me nascendo mais. É difícil isso acontecer, né? Mas pode. Senão vai, não vamos brincar com a eletrônica não, tá bom? Então tá aí, ó, em pouco tempo, a gente diagnosticou com precisão, que nem eu digo, né? Rápido, preciso e conciso, não tem frescura. Já vimos que temos vela meio capenga. Vimos pelo osciloscópio, canal 1 e canal 2, fase e rotação fora de ponto, tá? Fizemos o cálculo, falamos entre 1,5 e 2, foi o que a gente conseguiu constatar lá com a câmera, tá? E tá aí, simples, fácil, defeito colocado. Imagine a gente, imagine esse carro na nossa oficina, sem osciloscópio, sem scanner. Aí você tem o scanner, que na maioria das pessoas tem o scanner, vai lá, não tem código nenhum de avaria, e aí? Aí fica nessa, ó, vai, troca vela, vai, troca cabo, vai, correia, vai, filtro novo. Quem garante, depois o cliente pode até postar no vídeo, que já não mexeram com bomba, já não mexeram não sei o que. Então, pessoal, muito cuidado, tá? Principalmente na manutenção. Esse vídeo é mais pro cliente, dono do carro ver, tá? Dapper, filma ali, Dapper, beleza? Ele vai saber que é o carro dele, né? Eu nem sei que porra é Dapper. Também não, tá bom? Mas tá aí, tá, pessoal? Assim a gente garante nosso serviço, prova que o diagnóstico é necessário. O único problema, hoje em dia, ser mecânico no Brasil, não é difícil, pessoal. É o quê? É caro, é muito equipamento que você tem que comprar. E é um que faz, o outro que não faz. No vídeo de scanner, eu vou falar pra vocês lá, que eu tô montando aí, o que pega, o que não pega. Você pega um fit com esse carro, com esse danadinho aqui, ó, não pega som da lambda, pô. Você não consegue ver som da lambda. Aí você pega o PDL, você consegue ver som da lambda só em porcentagem. Milivolts, não. Aí você pega o bendito desgraçado do KTS, ele dá porcentagem. E olha, a mulher tá brava. Você acha que isso aqui vai estar feliz quando descer? Imagina. Vai comer o cuzóio. Então aí peguei o KTS. No KTS dá porcentagem, volts, ângulo, pulso PWM do aquecedor, sinal PWM de retorno. Dá até umas coisas que eu nem sei o que é, pra falar a verdade. Eu li lá, mas não entendi. Então você vê, aí você vem,
com um scanner, ele te dá alguns parâmetros. Você vem com esse aqui, ele não te dá porra nenhuma. Tu entra com o NAPRA, muito menos. Aí se você não tem uma desgraceira dessa aqui. Por que que eu descobri isso, pessoal? Porque veio um cliente que tá com problema de catalisador num FIT. E eu precisava fazer aquele teste de acelerar, né? Pra você pegar os dados da sonda 1 e da sonda 2. Aí vim rapidinho com esse aqui, porque querendo ou não é rápido, né, meu? Você vê, ele tem pelo gráfico dele não ser... Como que é que vocês falou lá? Ele não é digital, né? Pelo gráfico dele ser mais analógico, ele vai muito mais rápido que os outros scanners. Então, no dia a dia, na correria, ele é bem mais prático. Só que em algumas coisinhas ele acaba pecando, né? Aí você vem com o PDL, ele te dá duas leituras lá, mais ou menos. E você vem com o KTS, ele te dá tanta leitura que você não sabe nem para que presta. Não, o KTS é melhor que os outros? Não. Por exemplo, o Corsa 1.8, outro caso que eu peguei também. Tem um cliente que tem um Corsa Hatch 1.8, né? Aquele Corsa 1.8 frente Montana, Hatch, que foi o primeiro que saiu, que é 1.8 flex, que vem no porta-mala escrito, 1.8 flex, assim, no porta-mala. Raster, não pega. KTS não pega, PDL não pega. Quem que pega? O diabo do Napo. Aí você não tem esse cão do inferno do Napo, você se fode. Então você vê, não tem um melhor. Não, que o meu é top. Não tem o top, mano. Não tem. Sempre um te deixa no cavalo em algum momento e o outro te tira do prego, velho. Um te senta o prego, o outro arranca o prego. Um é o lado do martelo que empurra o prego pra dentro do seu... negócio, e o outro é que vem com a unha do cabo e arranca. Não tem jeito, não tem milagre. Às vezes acho que acredito eu que até o scanner original deve ter falha, né? Se for ver bem. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. O vídeo do scanner vai ficar muito legal. O vídeo de óleo também que eu tô fazendo tá ficando muito legal. Tá bom? Mas vai demorar para ir pro ar, hein? Então aguenta aí. Valeu, fica com Deus, até mais.